no qual Jared e Mallory encontram muitas coisas, mas não aquilo que procuravam. Ao entrar no bosque, Jared sentiu um leve arrepio. O ar era diferente, com um forte cheiro a verdura e a terra fresca, mas a luz era sombria. Os dois irmãos atravessaram emaranhados de balsâmica do mato e passaram por árvores esguias cobertas de trepadeiras. Algures por cima deles, um pássaro começou a piar, produzindo um som agudo, como o de um alarme. Debaixo dos seus pés, o chão era liso e escorregadio devido ao musgo que nele crescia. Conforme avançavam, iam ouvindo o estalar de um ou outro galho que partiam ao caminhar, e Jared conseguia ouvir o som distante da água a correr. Subitamente, um clarão castanho cortou o ar e uma pequena coruja pousou num ramo baixo. Inclinou a cabeça na direção dos dois irmãos, escutando-o atentamente, enquanto cravava o bico no pequeno rato cinzento que segurava numa das patas. Mallory abriu o caminho por entre um emaranhado de arbustos e Jared seguiu-a, ficando com a roupa e o cabelo cheios de pequenos ouriços peludos que se soltavam de vegetação. Contornaram o tronco putrefacto de uma árvore derrubada, coberto por milhares de formigas pretas. Visto através da pedra, este cenário era de alguma forma diferente. Tudo parecia mais luminoso e Jared via as coisas mais em pormenor. Mas não era só isso. Havia coisas a mexerem-se na erva, nas árvores, coisas que ele não conseguia realmente ver, mas de que se apercebia pela primeira vez. Rostos feitos de casca de árvore, de pedra e de musgo, que ele apenas conseguia ver por um instante. Era como se a floresta inteira estivesse viva. Ali, Mallory agarrou num galho partido e apontou para o sítio onde os fetos tinham sido espezinhados. Eles foram por ali. Seguiram o rastro das plantas pisadas e dos galhos partidos até chegarem a um ribeiro. Por essa altura o bosque estava ainda mais sombrio e os ruídos crepusculares eram mais intensos. Uma nuvem de mosquitos pousou sobre eles por um momento e depois disparou em direção à água. "O que é que fazemos agora?" perguntou Mallory. "Consegues ver alguma coisa?" Jared olhou através do monólogo e abanou a cabeça. "Vamos seguir o ribeiro. Mais cedo ou mais tarde haveremos de apanhar-lhes outra vez o rastro." Continuaram a caminhar pela floresta. "Mallory", sussurrou Jared, apontando para um enorme carvalho. Empoleiradas num dos ramos das árvores viam-se várias criaturas minúsculas verdes e castanhas. As suas asas assemelhavam-se a folhas, mas os rostos pareciam quase humanos. Em vez de cabelo, ervas e botões de flores brotavam das suas pequeninas cabeças. "Para o que é que estás a olhar?" Mallory empunhou o florete e deu 2 passos para trás. Jared abanou levemente a cabeça. "São fadas, acho eu." "Por que é que estás com essa cara de estúpido?" "Elas são tão..." Nem conseguia explicar o que sentia. Estendeu a mão com a palma virada para cima e ficou a olhar completamente atônito quando uma das criaturas pousou num dos seus dedos. Os pezinhos suaves faziam cócegas no dedo, enquanto a minúscula fada olhava para ele pestanejante com os seus olhos negros. "Jared!" chamou Mallory impaciente. Ao ouvir a irmã, a pequena fada levantou voo com um salto. Jared seguiu-a com o olhar, enquanto ela subia pelo ar, fazendo espirais, e se escondia no meio das folhas da árvore. Os raios de sol que se infiltravam por entre as copas das árvores tomaram uma tonalidade alaranjada. Mais à frente, o ribeiro alargava, passando por baixo do que restava de uma ponte de pedra. Jared sentia a pele arrepiar-se conforme se aproximavam da ponte em ruínas, mas não havia sinal dos goblins. O ribeiro era muito largo nesta zona, tinha mais de 6 metros de largura e no meio a água escura parecia indicar uma grande profundidade. Jared ouviu um som distante,
semelhante a metal a raspar em metal. Mallory parou, olhando para a outra margem do ribeiro e endireitando a cabeça. Ouviste aquilo? Será que é Simon? Perguntou Jared. Desejava ardentemente que não fosse. O ruído não parecia ter sido feito por um humano. Não sei, disse Mallory, mas o que quer que seja tem alguma coisa a ver com aqueles goblins. Vamos. Dito isto, Mallory correu em direção ao sítio de onde partira o som. Não entres na água, Mallory, avisou Jared. É demasiado funda. Não sejas medricas, respondeu ela, começando a caminhar água adentro. Depois de 2 largas passadas, afundou como se tivesse saltado de um precipício. A água verde escura cobriu-lhe a cabeça. Jared avançou em direção à irmã, deixando cair o seu florete na margem do ribeiro. Mergulhou a mão na água gelada. Mallory veio à superfície, engasgada e a cuspir água, e estendeu a mão para agarrar o braço do irmão. Jared tinha quase conseguido puxá-la para a margem quando uma coisa começou a emergir atrás dela. A princípio parecia que um monte rochoso e coberto de musgo estava a sair da água. Depois surgiu uma cabeça de um verde escuro como o de ervas aquáticas apodrecidas, com pequenos olhos negros, o nariz tão cheio de nós como o ramo de uma árvore e uma boca cheia de dentes partidos. Uma mão estendeu-se na direção deles. Os dedos eram compridos como raízes e as unhas estavam negras de sujidade. Jared inalou o fedor do fundo do ribeiro, um cheiro a folhas putrefactas e a lama antiquíssima. Então gritou. A sua cabeça ficou completamente vazia e não conseguia mexer-se. Mallory acabou de içar-se para a terra e olhou para trás. O quê? O que é que vês? Ao ouvir o som da voz dela, Jared recuperou a mobilidade e recuou, aos solavancos como se fosse um boneco de madeira, afastando-se do ribeiro e puxando-a com ele. Um troll! Arquejou. A criatura seguiu-os, movendo-se pesadamente. Os seus longos dedos arrastavam-se pela erva, perto do sítio onde estavam os 2 irmãos. A certa altura o troll uivou e Jared olhou para trás, mas não conseguia ver o que tinha acontecido. A criatura tateou novamente o chão na direção deles, mas afastou bruscamente as mãos quando um raio de luz tocou num dos seus longos dedos. O monstro urrou. O sol! Exclamou Jared. O sol queimou. Já não há muito sol, reparou Mallory. Vamos embora. Esperem! Sussurrou o monstro. A sua voz era suave. Os olhos amarelos observavam-nos calmamente. Voltem! Tenho uma coisa para vocês. O troll esticou uma mão fechada como se estivesse realmente a segurar alguma coisa. Vamos, Jared, disse Mallory quase suplicante. Eu não consigo ver a criatura com quem estás a falar. Viste o meu irmão? Perguntou Jared. Talvez. Ouvi qualquer coisa pouco. Mas havia demasiada claridade e não pude espreitar. Era ele. Só podia ser ele. Para onde é que eles foram? A cabeça da criatura voltou-se em direção à ponte em ruínas e depois de novo para Jared. Aproxima-te e eu digo-te. Jared deu um passo atrás. Nem penses. Vem, ao menos buscar a tua espada. O troll indicou com um gesto o florete a seu lado, que jazia na margem do ribeiro, no sítio onde Jared o tinha abandonado. O rapaz olhou para a irmã. As mãos dela também estavam vazias. Devia ter deixado cair o seu dentro da água. Mallory avançou meio passo. Bolas, é a única arma que temos. Vem buscá-la. Eu fecho os olhos. Se isso te fizer sentir melhor. Dizendo isto, a criatura tapou os olhos com uma enorme mão. Mallory olhou para o florete caído na lama. Os seus olhos estavam fixos nele de uma tal maneira que Jared começou a ficar nervoso. Ela estava a pensar ir buscá-lo. Nem sequer consegues ver a criatura, sibilou Jared. Vamos embora. Mas o florete?
Jared tirou o monóculo e estendeu-lhe. O rosto de Mallory empalideceu ao ver a enorme criatura que espreitava por entre os dedos. A única coisa que a impedia de avançar sobre eles eram os raios de sol, que já estavam a desaparecer. Vamos embora, disse trêmula. Não! Gritou o troll. Voltem! Até me viro para o outro lado e conto até 10. É uma vantagem justa. Voltem! Jared e Mallory correram pelo bosque até encontrarem uma zona iluminada pelo sol, onde puderam parar. Encostaram-se os dois ao tronco de um imponente carvalho tentando recuperar o fogo. Mallory estava a tremer. Jared não sabia se era por estar molhada ou se era por causa do troll. Abriu e fechou a camisola, tirou-a e ofereceu à irmã. Estamos perdidos, disse Mallory, esforçando-se por recuperar o fogo. E desarmados. Já sabemos que eles não atravessaram o ribeiro, comentou Jared, enquanto atava novamente o monóculo à cabeça. O troll tê-los-ia apanhado de certeza, mas o ruído vinha do outro lado. Mallory deu um pontapé no tronco de uma árvore, fazendo saltar um pouco de casca. O nariz de Jared captou um cheiro a queimado. Não era um cheiro muito forte, mas pareceu-lhe o cheiro de cabelo a arder. Sentes este cheiro? Perguntou. Vem dali, respondeu Mallory. Os dois correram por entre os arbustos indiferentes aos arranhões que os galhos e os picos lhes faziam nos braços. Jared só pensava no irmão e em fogo. Olha para isto! Mallory parou de repente. Baixando-se, apanhou um sapato castanho. É do Simon! Eu sei, disse Mallory. Virou o sapato ao contrário, mas Jared não viu nele qualquer pista. A única coisa que via era que tinha lama. Não achas que ele... Jared nem conseguia terminar a frase. Não, não acho, exclamou Mallory, enfiando o sapato no bolso da frente da camisola. Jared assentiu com um movimento de cabeça, deixando-se convencer pela veemência da irmã. Conforme avançavam na floresta, ia-se tornando menos densa até chegarem a uma estrada. O alcatrão negro estendia-se até ao horizonte e atrás deles o sol descia no céu numa explosão de roxo e laranja. Um pouco mais à frente, na berma da estrada, um grupo de goblins estava sentado à volta de uma fogueira.